Então hoje eu vou fazer a manutenção desse ventilador aqui. É um Arma, né? Bem antigo. Não sei se é a data dele, mas parece que tá datando de 78, alguma coisa assim. Não sei se a fabricação dele é de 78, mas tá aqui. Antigão. O sistema aqui dele é diferente, né? Os outros, ele não tá rodando, só tá fazendo só barulho. Não roda nada. Vamos dar uma lubrificada nele, isso vai ficar bom. Dar uma limpada nele, né? Bem sujinho. Vamos abrir ele pra dar uma geral. Gradezinha dele. Sujinha, essa aqui já tá quebrada. Aqui só encaixado. Um encaixe. Bem sujo a lavar, né? Não acha mais uma dessa aqui boa, né? Bem facinho de desmontar. Já para trás agora. Aqui embaixo tem que arrancar, tirar um parafusinho aqui embaixo. Aqui embaixo tem um parafusinho, tem que desparafusar aí. Vamos perder esse parafuso aqui que é difícil de achar. Bem difícil de achar esse parafuso. Tirar a tampinha. Vou lavar isso tudo, né? Agora desmontar a parte do motor. Vamos tirar esses 4 porquinhos aqui. E dar uma geralzinha aqui para não dar problema. Tá rodando isso aqui. Olha que vai funcionando. Tá funcionando. Tem que dar uma lubrificada, né? Vou dar uma pausa aqui pra pegar uma chavinha ali. Voltamos com a chavinha.
Bem bonita. Bonito, né? Vamos abrir bastante. Todo o aparelho, deixar tudo limpinho, né? Lubrificar bem as buchas para ela funcionar redondinho, porque passar o tempo, essa poeira que vai agarrando dentro dele, vai travando tudo. Aí não deixa ele trabalhar direito, não deixa ele rodar. Vamos acabar tudo aqui, dar uma limpeza nele. Bom, aqui é marcar a posição que ele está saindo. A posição que você está tirando, tem que marcar para não ter problema de montar de novo e ficar descentralizado. Aqui é o ponto dele para estar centralizado. Vou dar 2 risquinhos aqui. Saber, vou dar 2 risquinhos aqui. Entendeu? Fiz uma marcação aqui para saber essa posição para mim botar outra vez no mesmo lugar. Perfeito. Só precisa mesmo limpar uma limpezinha e uma lubrificação. As coisas antigas assim duravam muito mais tempo, né? Tem que conservar ela para durar mais. Prefiro coisas antigas do que as coisas novas de agora. Como é que é aqui dentro? Essa pecinha aqui, ela quando trava aqui quando fica girando, ela fica tipo pulando, né? Vai dar uma pulada aqui, tipo uma catraca. Tá saindo. É uma catraquinha que tem aqui. Ó, fica solta a engrenagem e ela que segura nesse buraquinho aqui. Esse buraquinho vai encaixar aqui e ela vai travar. Se caso o ventilador segurar alguma coisa, bater nele, ele fica pulando essa catraquinha. E não estraga a engrenagem dela. É um sistema. Agora eu vou dar uma limpeza em tudo, depois eu volto para montar ele. Pronto, aqui tá, a grade está limpa, agora é outro nível, agora não é aquela grade mais toda poeirada, toda está engordurada, né?
perto de uma cozinha, já viu, né? Como é que fica. Agora as garras estão limpinhas. Vamos ver agora o restante. Aqui a parte aqui tá limpa. Agora tem que limpar essa parte aqui agora e essa parte aqui para lubrificar e fazer a montagem. Vou limpar outra parte agora. Agora está finalizada a limpeza. Agora vamos fazer só a lubrificação das buchas, né? Lubrificar a bucha com bota o óleo Singer. O óleo Singer que é o melhor para as buchas que tem, eu acho que é ele. Lubrificada. Somente aqui dentro aqui que ela tem um filtrozinho que ela vai chupando o óleo. Fica bem encharcadinha. Com o tempo ela vai esquentando e o óleo vai entrando pela bucha. Mesma coisa. Lubrificado. Aqui eu botei uma graxa nova também. Onde vai o eixo, eu passar um pouquinho de óleo só para iniciar o processo. Perfeito. Então, vamos ver a nossa marcação. A marcação é essa. Então, estava por esse quadro aqui. Seguindo a marcação que eu fiz, esse lado para lá, eu retirei ela. E aqui tem essas duas marcações, eu retirei a parte de cá. Aqui para dentro e fora. Deixa eu ver cá. São os parafusos maiores, estão aqui em cima. Um pouco aqui para ficar mais fácil. Passadores aqui. Vou cavar aqui. Aqui no chão.
foca. Aqui não roda, porque está descentralizado. Você tem que apertar uma parte do primeiro, né? Você aperta uma parte, aperta a outra parte, pode lá, em cima, outra embaixo. Esse aí está rodando. Não rodou. Vamos apertar, não muito, né? Aperta só para segurar. Depois você tem que centralizar. Como é que eu vou centralizar ele? Com a ajuda de um martelo. Tá vendo como soltou já? Você centralizou, você tem que apertar e ver se tá solto ainda, tá vendo? Tem que rodar livre. Vamos apertar. O bichinho tem que rodar livre. Vou rodar como se estivesse com nada, peso nenhum. Pesou um pouquinho. Uma pancadinha, rodou. Agora temos que testar ele se ele está funcionando. Voltou a funcionar. Vendo? O problema do defeito era só aquela lubrificação que estava faltando. Um ventiladorzinho muito bom. Vou finalizar a montagem dele. E para ele voltar a funcionar. Pode parar. Eu já apertei ele, já deu uma segurada. Está super centralizado para ele rodar sem esforço. Acordar, ligar ele, tá bom? Perfeito. Vamos botar a gradinha na frente. Tava assim, já tava dobradinha. Vou botar assim, ó, tá.
pouquinho. Vamos botar esse. Aqui tem um encaixe, né? Vou botar esse aqui pra cima. Acho que vai assim. Perfeito. Vou botar a lava grade. Pronto, vamos ver se funciona. Bastante fraquinha. Ventando bem. Velocidade mais forte. Aí sim. Agora é só botar a parte de trás aqui e finalizar. Dar uma pausinha para ficar mais, não demorar muito. Deu um probleminha aqui. Ele não tá rodando. Ele tá aquela molinha dele, ele tá dando uma apertada nela. Ele tem que girar, né? Ele não tá girando. Vou fazer isso depois que eu volto. Aí eu dei uma tensionada nessa mola aqui. Nessa mola aqui. Dei uma tensionada nela para dar mais pressão, para ver se melhora. Se ele começa a girar. Vamos ver se melhorou agora. Então tá aí, ó, o ventiladorzinho concluído. Aí tá aqui o sistema funcionando quando embarra alguma coisa, ó. Aí dá aquele clique, né? Aí volta de novo. Bonitinho funcionando. É isso aí, pessoal. Valeu por ter assistido. Obrigado, até mais.